A Haus, concessionária BMW na Bahia, fez festa para ninguém botar defeito na apresentação do BMW Série 5 na Bahia. Veja como foi a festa e conheça as novidades que este carro apresenta. Senhoras e senhores, muito boa noite. Estamos deveras felizes e agradecidos pela presença de todos e também pelo costumeiro apoio da nossa imprensa. Nesta noite de glamour, a Haus BMW preparou uma atmosfera contemporânea e exclusiva, visando proporcionar a cada um dos senhores uma experiência individualizada e inesquecível na apresentação do novo BMW Série 5. E nós estamos na concessionária em Salvador, que é a concessionária da BMW, chama-se Haus. E eu estou com Jacinto Coelho Filho, Geo, que é o cara que toca isso aqui. Fácil vender isso? Olha, nós precisamos estar altamente preparados para receber o cliente. Eu não vou dizer que é fácil, mas o mercado baiano tem um potencial imenso que não é explorado. E acho que nossa assertividade foi em acreditar no mercado baiano, acreditar em você, cliente soteropolitano, cliente baiano. Vendemos muito para o interior também, Paulo. É um estado que eu acho que, se o investidor acreditasse mais, acreditasse como nós acreditamos, ia ter mais êxito. Então eu digo que é um trabalho que é meio a meio, é um pouco do potencial e um pouco da nossa preparação. E também do prazer, né? Porque vocês gostam do que fazem. Nós, a gente tem paixão pelo que a gente faz. A gente ainda mais quando a gente tem um produto, como um produto BMW, que particularmente eu sou usuário do produto BMW, então é um prazer de dirigir enorme. Dirigi inclusive esse produto, a Série 5, nos Estados Unidos, dirigi na pista de velocidade em Miami, é uma sensação, não dá, é só experimentando para ver. Venha na Haus, aqui a gente tem um test drive, vocês vão conhecer, independente de vocês adquirirem um produto ou não, é uma experiência única na vida. Não, uma coisa que eu digo sempre é o seguinte: vocês conseguiram resgatar a BMW na Bahia. Vocês trouxeram a credibilidade. E eu falando para Ilson, dando uma entrevista para Carros e Consórcio, eu disse, contei um caso, que uma das coisas mais importantes para quem tem um carro importado é o quê? É o pós-venda. E vocês conseguiram cumprir isso. Como é que foi resgatar essa marca? O pós-vendas de uma marca premium, ele comparado a nossas marcas populares, digamos assim, como a gente tem no Brasil, não é um pós-vendas fácil, é um pós-vendas que requer muito investimento, investimento contínuo. Eu digo o seguinte, que talvez este seja o maior desafio de todas as marcas premiums no Brasil. Acho que algumas melhores, outras piores. Mas a BMW, como montadora, ela vem fazendo investimentos significativos no pós-vendas do Brasil, como a melhoria na disponibilidade de peças, capacitação da equipe. Eu digo, não eu não quero ser presunçoso aqui, mas eu digo que quem mais investe no pós-vendas, no segmento premium em Salvador, como marca, é a BMW e como concessionária somos nós. Torço para que as outras sigam a mesma linha, porque hoje nesse produto, nesse segmento, o meu consumidor, ele também tem outro produto como um Lexus, como um Audi, mas eu acho que a BMW está despontando frente a isso e, sem dúvida, Paulo, a retenção, quando a gente faz um trabalho de pós-vendas bem feito, quando a gente coloca dinheiro no pós-vendas para fazer um trabalho bem feito, a retenção é muito positiva para o concessionário. Bom, não precisa falar mais nada, ele já explicou. Agora, você gostou? Vem aqui na Haus, procure ele, procure Alexandre, procure quem você quiser, que você vai encontrar essa coisa maravilhosa que está aqui, certo? Sendo bem transparente, quem toca a Haus aqui, o gerente geral da loja, chama-se Alexandre Cabral. Mas se você vier aqui e não ficar satisfeito com o atendimento, ou se você não ficar satisfeito com a condição, peça para o Alexandre falar comigo que eu vou fazer negócio. Nós somos bons de negócio, somos flexíveis para vocês. Nosso interesse é você rodando na rua com um BMW.